sempre fui apaixonado por jogos. Desde... Vou falar pequeno porque eu ainda sou pequeno, mas desde guri eu sempre fui apaixonado por jogos. É, desde a época do Master System, quando eu jogava Alex Kidd e outros jogos do tipo. Depois veio a era Nintendo e sempre gostando. E o que mais me apaixonava na criação de jogos é você colocar aquela ideia, criar aquele personagem da vida, aqueles personagens dentro do jogo. E isso me motivava bastante para trabalhar nessa área. Bom, comecei a desenhar com 8 anos de idade, e aí interessado muito por esses materiais de quadrinhos americanos, né? Tipo Marvel, DC, etc. Mas há muito tempo já queria criar algo brasileiro, né? Então, assim, não queria apenas absorver esse material de fora, né? Eu ficava sempre pensando, pô, a gente tem condições de desenvolver algo também brasileiro, né? Então, já vinha crescendo e ouvindo histórias dos meus avós, né? Sobre lendas, sobre folclore, etc. E isso me incentivou, né? Me criou uma curiosidade, né? Para desenvolver esse tipo de material. Tínhamos uma ideia de colocar um curso onde poderíamos estar juntando a computação gráfica com o desenho tradicional, fazer algo diferente aqui em Salvador. E aí essa ideia foi evoluindo, e aí entramos na área de game também, começamos a desenvolver alguns jogos em 2D, e recentemente conhecemos o Bruno e o Marcelo, onde eles entraram, colaram junto com a gente no projeto, entraram como sócio também. E aí a gente começou a partir pro 3D. Joey tinha uma ideia do Guerreiros Folclóricos, né? Ele apresentou pra gente, a gente gostou logo de cara, pelo conceito, pela ideia inovadora que atualizava o nosso folclore, né? Que está adormecido. Então, a gente sabia que o melhor para o Guerreiros Folclóricos seria um projeto 3D, onde poderíamos estar incluindo belíssimas imagens e fazer algo realmente diferenciado. Já vi algumas pessoas falando, por exemplo, dizendo, mas o nosso folclore não é tão interessante e tal, mas eu sempre imaginei, poxa, mas isso depende muito da forma como você vê, né? E para quem você está dirigindo o material. E aí eu comecei a desenvolver algumas ideias sobre guerreiros folclóricos, né? Para um público mais atualizado, né? Um público mais adulto, né? Adolescente. Porque esse material acaba se perdendo na infância, na verdade. Logo de cara a gente se bateu com algumas dificuldades, viu realmente a diferença entre um projeto 3D e um projeto 2D. Mas é isso, é algo que está nos motivando muito esse projeto, e independente das dificuldades, nós vamos estar sempre correndo atrás para que esse projeto seja realizado. Guerreiros Folclóricos, na verdade, nós queremos desenvolver outros tipos de produtos com ele também, né? Estamos iniciando com o game, né, em 3D. Queremos avançar também para um livro ilustrado, né? Queremos criar action figures, né, quadrinhos, né, todo esse processo, né? E com isso, na verdade, nós dependemos de um certo apoio, né, de um certo investimento, né? Que aí, inclusive, surgiu a ideia de desenvolver essa plataforma de financiamento, né? Que é da empresa realmente, né? Para poder o público mesmo nos ajudar nesse desenvolvimento, né? Então, a ideia do Guerreiros Folclóricos, inicialmente nós estamos trabalhando com game e com livro, mas buscamos nele um projeto muito maior, buscamos animação, cinema, quadrinhos, por que não vir se tornar um filme, como que está saindo agora os Deuses do Egito, né? Por que não fazer um filme trabalhando a nossa cultura, o folclore brasileiro, né? Então, a expectativa é as melhores possíveis. Então, estamos abertos a parcerias, a investidores, e queremos fazer com que o Guerreiros Folclóricos chegue lá fora e espalhe a nossa cultura também pelo mundo, assim como os outros países estão fazendo com os deles.